Sextou, né, Val? Sextou, meu irmão! Sextou em ritmo de muita informação no nosso portal Dia, o líder em credibilidade na internet. E a gente começa, Valbert, falando da operação da Polícia Rodoviária Federal, a Operação Férias, que registrou, Valbert, queda no número de acidentes, porém, um dado triste, aumento no número de óbitos em todo o estado do Piauí. O balanço da PRF foi divulgado no final da tarde de ontem. E a Márcia Gabriele, nossa repórter, traz os detalhes aí na matéria. O balanço apontou, Valbert, que no mês de julho a gente teve uma queda em relação ao ano passado de 8% no número de acidentes. Porém, em comparação ao número de óbitos, nós tivemos uma elevação. Este ano foram 19 óbitos registrados e o ano passado 17. Então fica esse alerta, a PRF trazendo as informações e os dados, principalmente para que todos possam tomar cuidado durante o trânsito, né, pelas rodovias do estado. E diretamente relacionado a essa matéria, Valbert, a gente traz este triste registro, a matéria do André dos Santos, que um motorista, infelizmente, morreu preso às ferragens no acidente que ocorreu entre um carro e um caminhão na BR-343. De acordo com as informações, a matéria do André dos Santos, que a Jéssica mostra aí, é da PRF, também temos a do acidente do caminhão. Um Fiat Uno e um caminhão se colidiram na BR-343 na última quinta-feira, Valbert, entre Altos e Teresina. De acordo com a Polícia Rodoviária, o acidente ocorreu por volta das 7 da noite, às 19 horas, e a vítima, que faleceu, dirigia o veículo Uno e entrou no sentido contrário, né? Teria entrado na contramão e se chocou de frente, frontalmente, com o caminhão. Aí o estado que ficou destruído do veículo, Valbert. Meu Deus. Infelizmente, o condutor faleceu e o acidente ocorreu ali por volta do quilômetro 324, entre Teresina e Altos. Um trecho muito sinuoso, Valbert, que é preciso de muito cuidado, que tem um tráfego intenso, principalmente esses horários, né? Horário da manhã, que muita gente está vindo para Teresina, e da tarde, noite, que muita gente está voltando para a sua residência. Então fica aí esse registro. Está sendo projetado aí a duplicação até Altos, não está, Tassi? Isso, já está com o projeto, né? Já está em fase final. No PAC, Valbert, tem o trecho de Altos até a cidade de Campo Maior, a duplicação. Uhum. E os dois contornos rodoviários, tanto da cidade de Altos quanto de Campo Maior. Porém, ainda não tivemos o fim, né, do projeto e o início da execução. Mas no PAC foram excluídos esses dois trechos e a gente aguarda que seja feito, né, Valbert? Porque é um trecho de muito trânsito, muito caminhão, e por isso os acidentes. Depois que a gente sai aqui dessa parte que passa ali pela Casa de Custódia, que a gente vai se aproximando de Altos, começa a se ter ali um trecho bem sinuoso, bem perigoso, então fica esse registro. Agora, falando de coisa boa, Valbert, Sara Menezes conquistou mais uma medalha como técnica. Que maravilha, já garantida, rapaz. A medalha através da judoca, a Bia Souza, que agora há pouco estávamos todo mundo aqui na redação assistindo a semifinal. A Bia, Valbert, eliminou a campeã mundial na semifinal, uma francesa, e se classificou para a final do judô. Com a classificação, ela já garantiu pelo menos a medalha de prata. A Sara Menezes cheira a medalha olímpica, né, Valbert? Olha aí, onde bacana, ela está, rapaz. É a segunda medalha que ela conquistará. A Beatriz Souza, né, a Bia Souza, compete na categoria acima de 78 quilos. E devemos ter a final para que ela decida se ganhará a medalha de ouro ou de prata. Mas parabéns a Sara. Tem Sara. Uma garantida, né, Tati? Tem, a prata já está garantida. A prata já está garantida, mas a gente está precisando de uma medalha de ouro. Não conseguimos nenhum ainda, né, Val? Conseguimos. Vamos torcer para a Bia. Parabéns a Sara, que já ganhou uma medalha de bronze nesses Jogos Olímpicos como treinadora. E agora também a segunda medalha. E parabéns a ela e a toda a família, né? Família muito mobilizada aqui em Teresina. Tem a irmã dela, Sâmia, que a gente sempre encontra, a gente bate muito papo, é assessora de imprensa, política. Parabéns a toda a família. E vamos aguardar a final para que mais medalhas cheguem para o nosso Piauí. E na torcida, né, Valbert? Para mais medalhas.
Segunda, a gente volta com mais desse assunto. Não, tá, rapaz, tu sabe que tem que ter uma da política pra mim também, rapaz. Valbert, na política, 3 ministros de Lula estão no Piauí hoje, Valbert. Companheiro. A ministra do Meio Ambiente, Marina Silva, o secretário-geral da Presidência e o ministro Wellington Dias. A discussão aqui, Valbert, é meio ambiente. Olha. A ministra Marina cobrou redução de desmatamento, redução de queimada para diminuir o processo de desertificação no interior do estado. E daqui a pouquinho, no Portal Dia, a gente traz todos os detalhes dessa agenda completa dos 3 ministros de Lula aqui em Teresina. Grande abraço a você, companheiro Valbert, e até segunda. Até segunda, meu irmão!